Fala pessoal, muita chuva aqui em Itapuá. Chegou a virar um rio a avenida aqui. Ciclovia, tudo embaixo d'água. O carro não sabe se vem ou se vão, e assim vai. E vai o corajoso. Muita água, pessoal, muita água. Chuva pesada. E assim vai. E a parte mais funda ali. Ele vai arriscar mesmo. Valeu!